Vai, gravando. 1, 2, 3, gravando. Que dia que é hoje? Dia 21 de maio de 2023. 23. Onde que isso foi? Alto foi? Isso daí foi na Itália, Pisa, onde ele morava. São Giuliano Terme. Ele devia estar frio de inverno, que eles estão tudo de No capote. inverno, 1900 e 1907, 8. 7, 8, acho que é mais de 7, 8. Não, 115 Não, anos. 1900, 1905 ele nasceu. 115 anos. Não, 1905, então não pode ser, aqui ele tá velho. Ele é de 1800. Ele é de 1870. 1905 é o Mircari. 1905, Amílcar. Aí deve ser 1910, antes dele vir. São 113 anos. Ah, vou passar para a próxima. Aqui é na Aparecida, não? Aparecida do Norte. A de Costa deve ser minha mãe, que ela tá dando, acho que, mamadeira pro Aqui acho que Diniz. é a Ali é meu vovó. pai. Aqui A é o. outra lá atrás é a Elisa. Qual é essa? Peraí, a Leda. Peraí, a Leda. Pera aí, vamos ver uma outra aqui, É aquela mais ali. nítida. Essa aqui, quem que é? O Zeca, não? Zeca, José Guilardi e a minha mãe. E a vovó linda. É. Que era a sua tia. Não, o Zeca era o quê dela? Sobrinho. Sobrinho, então, a tia. E essas meninadas aqui? Essas daí. Essas criançadas aqui. Uma deve ser a Isaurinha. Isaurinha. Essa menor. Isso. É, não dá pra ver muito bem. A outra lá é a Lídia. A de cabelo comprido é a Lídia. Com essa preta. É, e a outra deve ser a Maria do Carmo. Dá pra ver melhor assim? É Não dá. Maria do Carmo. A de cabelo comprido preto é a Lídia E essa? Finose. Maria do Carmo era a inquilina da minha mãe. E essa? Isaurinha. Laurinha, mas quem que é? Isaurinha Guilardi, filha do Zeca. Ah, filha do Zeca. Bom, aqui dá pra ver bem, né? Essa É. aqui tá bem nítida. Aí começa com a Ana. Essa? Ana alemã. Ana Alemã, mas morava onde? Lá na rua da vovó? Na rua da minha mãe. Heloísa Penteado? Ali na Dona Frida, Luísa Penteado, não me lembro o número, acho que é 2000, não, Frida que é pra 407, baixo da para vovó. baixo. É onde tinha o Weber, aqueles. Não, senhor, para cima. O Heber é o. Ah, É da Anne. na casa do meio ali. É. Ah, depois A essa casa do aqui. meio, não, a casa do lado da Neide. É, então, não entre a Aí é Neide e minha eu. mãe, Aqui quem a que é? Nair. Nair. Essas daqui. Essa daí é a Leda. Essa é a Leda. É. Essa outra. Helena. Essa é a Lídia. Lídia. Ali atrás, minha tia Elisa. Essa é Elisa. Elisa Pala. Essa aqui. Dona Emília. Mãe da Clarice. Quem era a Clarice? Clarice é mulher do Zeca. Ah, agora ela. Aquela baixinha ali é a Vani. Qual? Vani. Aonde? Aí ajoelhada uma menina ali. Aqui? É a Vani. Como? Não dá nem pra ver. Mas é a Vani. E esse moleque aqui? Não, não, não é moleque essa. A menina é essa daí. Essa aqui O é que uma tá. menina de cabelo curto assim? Não, cabelo curto, tá cabelo preso atrás. Como? Não, é duas, são duas crianças aqui. Aqui é uma criança que deve ser o Dionísio, o bebê. Esse aqui é Dionísio, de fato. Não. Atrás tem uma É, menina. então, mas quem É que a é? Vani. Não Yes. é o Dionísio, esse daqui é o Amilca Preto. A Mica Preto, que é filho do Zeca. É. Bom, aqui é a vovó. Dona Linda. Aí é minha mãe. 1950. 26, 20 de junho de 1950. É, faz só Era1950. 25 anos ela tinha. A gente tá 2023, são 50, 73 anos, ó. Essa foto tem, ó. Aqui dá pra ver um pouco melhor. Esse é o vovô. Esse é meu pai. O que está na frente dele é o Com o Paulo. copo na Não, mão. esse não. Ali do lado. Esse. Esse.
É amigo do meu pai. Paulo. E esse aqui? Ali em cima é a Maria do Carmo, Qual é essa? essa. A Aqui. Lídia. Lídia. A minha mãe. Cadê a vovó? Essa Vamos daí ver. que tá com a mão no rosto. Essa? É. Ah. E a outra já não consigo Tem ler. uma Essa de criança costa aqui. aqui é a Dona Emília. Aí é a Leda. Leda, essa ou essa aqui? Le... Não. Essa, Leda. Não. Essa. Essa. Leda. Ela é o quê da. É. Leda, pa... Leda Finose. Que é parente da E, Elisa. Elisa Pala. Que ela é da Elisa? Filha. Filha? Essa aqui, quem Minha que é? mãe. E essa outra? Essa daí é a Lídia. Aqui, quem que tá aqui? Aqui, peraí. Dona Ercília. Essa? Ela é mãe de quem? Dona Ercília. Aqui tá você. Aí sou eu. A outra é a Vani. Qual é essa? Essa é a Vani. Aí a Nair. A Ercília, mãe da Nair. Ercília, mãe da Nair. É, essa primeira. Essa é mãe dessa. É. E essa quem é? A mulher do Natal? Essa aqui, e essa outra criança aqui, Então quem é que é? filha dela. Mas como que ela chama? Dora. Lembrei agora, Dora. É vizinha. Vamos ver aqui o que tem aqui. Bom, aqui vamos continuar nesse piquenique aqui. Falou que era o piquenique aonde? Na Santa Isabel. Não. Aparecida do Nossa, nossa. Norte. 1957. Mais ou menos. Esse é o vovô. Esse é meu pai, a Valdemar. minha mãe. Valdemar Carvalho. Minha mãe. Clorinda Gelardi Carvalho. Dionísio Dionísio Gelardi. Gelardi, que é filho do Zeca. Filho do Zeca. Isso aqui não dá Esse daí pra ver. não sei quem é. Ah, era grande esse lugar aí, né? Não? O que é isso? Era uma chácara? O que que era? É um monte, monte que vai no, que a gente sobe, como é que Esse aqui, chama quem que é? A aquilo? vovó? Minha mãe, o Dionísio É. e a Zaurinha. Isaurinha, quem que A era? Zaurinha, filha do Zeca. Ah, é filha também. Tá viva ainda? Tá. Onde mora? Eu acho que é na Vila Guilhermina. E não dá para visitar eles? Ah, faz muitos anos que eu não vejo ela. Minha irmã de vez em quando vê. E como é que a gente nunca foi nesse lugar? Lá visitar ela? Você é parente? Porque depois, quando a minha madrinha vendeu ali, ninguém mais apareceu na minha mãe. E vocês também não foram mais lá. Nós ia para onde se ela foi para Santos? Ah, tá. Esse aqui é vovô. Esse é meu pai. Aqui tá ruim também essa foto. Peraí. É mais ou menos igual aquela outra. É, então, essa daqui é a dona. É, deixa. Vamos passar pra outra aqui. Esqueci o nome dela de Essa dá novo. pra ver melhor. A Elisa. Essa é a Leda. Primeira é a Leda. Leda. A de baixo é a Elisa. Elisa é essa aqui. A Lídia. Lídia. Que a Lídia que era? Filha de quem? Filha da Elisa Pala. Ah, também são irmãs então, as duas. São todas irmãs aí. Essa é a Helena. Essa é Helena. Tudo filha da Elisa. É. Mas tem mais uma, que é a Wanda, que eu não estou identificando. Isso aqui não dá pra ver nada. Essa é minha mãe. Essa? É minha mãe. E como eu não vejo, não dá pra ver o Mas é rosto. minha mãe. Essa aqui. Essa daí não sei quem é. Bom, aqui já estamos Seu em outro Dionísio. lugar. Aqui a gente já viu. Aqui é na praia. Aí é em Santos, quando 1963. Quem que tá aqui? Minha mãe. Essa? É minha mãe. E Minha essa? madrinha de Olinda. Esse aqui, quem que é? Narciso. Esse é o Peraí, Cláudio. aqui é o Cláudio. Narciso, que é o mais velho. É esse aqui? É. O outro aqui é o Edu. Eduardo. Eduardo, mas da onde? Onde que é isso daí? Santos, Rio de Janeiro, onde é? Santos, são filhos da Elza Gelardi. Que E ali Elza? o outro é Rinaldo. Elza é a cunhada da vovó? Que cunhada, sobrinha. Sobrinha Elza. Filha da Diolinda. E esse? É o Reinaldo, que era o nome do meu bisavô. Vamos passar para outra página. Minha mãe e minha tia Enriqueta. Rio de Santos. Santos, Henriqueta, essa aqui.
Essa Enriqueta, professora. Santos, mas mora no Rio ela, não? Ah, Mas aí não. esse negócio foi no Santos que eles fizeram uma excursão. Mas é que mora no Rio ela? Ou é aquela que Era, morava né? na Rua Otília? Na Rua Morava na Evas? Rotilha. Depois, quando ela casou, foi morar no Rio de Janeiro. Aqui quantos anos a vovó tinha? Minha mãe tinha uns 20 e pouco aí. Não, minha mãe falou 17, não foi? Não lembro. Foi, 17. Podem ver. Essa daí é Ana Maria. Aqui é tudo Rio de Janeiro. Ana Maria. Ana Maria. Helena. Ah, tá tudo escrito Ana aqui? Sim, parece. Pô, quem que é aquela assinatura? Essa daí é o Zeca. Essa é da parte do vovô, né? Da parte Valdemar. do meu pai. Que seria o quê? Sobrinho dele? Sobrinho do meu pai. Essa daqui deve ser filha do da Ana Maria. Só que eu não tenho certeza. Esse aqui. Essa daí é a Ana Maria, o Zeca. E o Maria. outro, eu lembrei o nome dele outro dia. Ai. Era na casa aqui Na onde. casa, na Ilha do Governador. Essa casa era do vovô, era pra ser. Eram duas iguais. Mas não. Essa e uma aqui do lado. Que não se vê. Ali fizeram a escada, ali descendo, onde você está vendo aqueles pau ali. Veio uma escada descendo e na outra do outro lado veio descendo. E tinha o Lado muro no direito. meio. Depois fizeram o muro, né? E ele não quis saber, vovô. Aí meu pai desistiu. Esse quem era? Meu tio não é. Meu tio não é. Não consigo lembrar. Essa daí é a Ana Maria I. Essa? É. Essa aqui. Essa é a Helena. E o Tudo Zeca. do Rio. No Rio. São filha de quem? Da Enriqueta, com o marido dela, chamava João. Aquela que tava na foto lá. É. Com a bicicleta. É. Essa aqui quem que é com Ana essa. Maria. Esse bode, não? Um cabrito. É o lugar que iam fazer a escada ali, ó. Ah, aqui tinha um cabrito. Ana Aqui um Maria e carro. essa daqui é a Helena. Estão vivos ainda? A Helena não. Ana Maria e o Zeca tá. Chama Delfinose. Amadeu Finose. Mas aí ele ia para os Estados Unidos. Não vê que é a cara do Sérgio? Essas daí são de Jaçanã, só que eu não consigo lembrar o nome delas. Eu sei que uma era Marciana. Aqui, olha lá, parece que foi desenhado. Elas são filhas da Laurinda, Então, irmã do meu avô. essa aqui não. Uma era Marciana e a outra, Essa meu aqui dá pra Deus. virar. É sempre a mesma. Não. Eram duas, elas eram duas. É, mas são duas aqui. São duas, então. Uma é Marciana, essa mais velha é Marciana, a outra eu não me lembro o nome dela. Só indo lá em Jaçanã.